ali a gente pode pisar, né? Mano, a Carol tá querendo ir lá. Melhor pode deixar, né? Sim. Vai parte. Vai. Sem fio? Só assim que ela lá. A vovó. Tá na água pra tu olhar. Tá na água. Tá, vai eu e a gente. Esse ambiente é assim mesmo. Eu não vou tomar banho com esse bicho aí. Nada. Esse, Toma ó, banho. o bichinho pra se machucar. Obrigada, tá? De nada. Uma baita de uma fogueira, vai falar. Bom dia, flor do dia. Vovó saiu. Ah, tá. Entendeu? Olha só que dia lindo. Ó a vovó aqui. Eu também me pergunto isso, né? Vai lá, Carol, vai. Vai lá. Gente, olha o tamanho delas. Elas são muito grandes, tipo, muito, muito grandes. Ai! Você mora aqui ou não? Você gosta de morar aqui? Ai, deve ser legal. Não gosto. Essa ali é brava. Ó. Essa aqui que é brava? Eu quero, onde que tá? Eu já caí e não quero mais montar mais. Ó, agora a gente vai ver os porquinhos. Nossa! Ah, essa é a mãe deles? Esse aí é mais pequenininho. É o mais pequenininho. Ui, agora elas estão vindo pra trás. Tá meio suja. Tá, vai. A gente nunca aprende. Gente, olha meu look. Gente, a meta é pegar aquela bola. Onde que eu vou encontrar um galhão? Não vou. Vocês conseguem ver essa borboleta enorme? Tá? Ah, não! Toma. Que legal, gente. Meio macabro, mas... Ai, uma abelha. Ai, mentira! Ai, para! Que chata. Nosso passeio chegou ao fim. Foi bom enquanto durou. Papai tá recolhendo as malas ali. A vovó tá ali. E é isso, galera. Eu não queria ir embora, não. Achei muito legal. Porém, chegaram ao fim. Exatamente.